E aí, pessoal? Tudo bom com vocês? Bom, tô aqui de volta, né? E vamos começar mais um vlog. Então, bom, esses dias eu tava assistindo a trilogia, né? Reassistindo de Back to the Future, né? De Volta para o Futuro. Cara, eu não sei porquê, mas os filmes dos anos 80 são os melhores em comparação com os de hoje. São muito mais massas, muito mais bem feitos, muito mais legal de assistir, né? Eu praticamente sou um fã da década de 80, né? Acho que era mais legal de se viver também. As coisas hoje são muito fáceis, né? De se conseguir. Música, filme, então não tem mais grandes bandas de rock, não tem mais essas coisas, né? Depois eu volto pro assunto bandas de rock. Bom, De Volta para o Futuro é um filme, principalmente o primeiro, muito legal, né? O Marty McFly, ele é o personagem fabuloso, né? Que viaja tempo, né, pro passado e conhece os pais dele, faz uma lambança lá e tem que consertar. É muito massa. Gosto bastante do filme. Se pudesse voltar no tempo, né, e pro futuro também, é muito legal. Ação científica é muito legal. Filmes de ficção científica e literatura de ficção científica é sempre um entretenimento muito foda e que me fascina bastante. Um alimento que eu não vivo sem, praticamente uso em tudo, é o azeite. Cara, azeite é muito bom, tanto o aroma, o sabor. Azeite é muito foda. Eu uso pra cozinhar. E boto na minha salada. Cara, azeite com pão. Negócio de manteiga e margarina. Experimenta botar azeite no pão. Show de bola. Eu amo azeite, cara. Dá até pra comer azeite puro de tão gostoso que é. Cara, azeite puro é muito bom. Eu como azeite, eu tomo azeite puro. É uma delícia. E o cheiro. Dá o prazer de sentir aquele cheirinho do azeite. É praticamente. Praticamente ganho de. Que azeite, cara. O prazer de cozinhar também tá atrelado ao azeite, porque aquele cheirinho do azeite com as ervas. Né? Adoro azeite, cara. Acabei de comer pão com azeite. Muito show. Muito show mesmo. Delícia. Bandas de rock. Eu não sei o que está acontecendo, porque acho que é mais pelo que as coisas estão realmente muito fáceis hoje, né? Você não compra mais CDs, escuta uma banda por dia, descobre uma banda nova por dia e não vira fã da banda, né? Só curte o som, você não tem que, sei lá, gastar dinheiro, comprar CD da banda ou, sei lá, disco. Então eu acho que tudo isso ajudou, aliás, ajudou a destruir, né, o mundo da música, né, que não tem grandes nomes, e isso é muito ruim. Não tem aquelas super bandas de rock, né? É muito raro, não tem mais. E eu acho que isso é ruim, né? É bom por um lado, né, mas ruim pelo outro. Não tem mais tanta graça. Acho que muitas das coisas que eram mais legais, né, como filmes, música, tá
muito ruim agora, porque tá tudo mais fácil. Internet acabou com tudo. Eu amo a internet, mas por esse lado eu acho que a internet meio que estragou a música e os filmes. Quem sabe algum dia alguém possa inventar um jeito, uma forma que faça os filmes e a música e outras coisas também que a internet ajudou a destruir, né? A voltarem a serem o que era, né? Toda aquela magia assim, dos filmes e da música, né? Principalmente do rock, que o rock tá meio carente assim de grandes nomes. Na minha opinião, não vejo grandes nomes, grandes bandas de rock. Não tem. Isso é uma merda. Bom, acho que é isso, né, pessoal? Vou ficando por aqui. Tchau. Beijo.